Olá, amiguinhos, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre a sonoridade de Orgânica, nosso último single. E eu tô com o projeto aberto aqui pra gente pegar, solar algumas coisas. Vou explicar também como que a gente gravou algumas coisas. Então, vamos começar pela batera. Aqui, essa mix que a gente vai ouvir aqui é uma mix que eu fiz pra gente gravar o clipe, então não é a mix final, mas que já tá com um equilíbrio ok pra gente pelo menos ouvir tudo. Batera temos aqui, te gravou em oito canais. Ele não usou tom, ele usou timbale, e a música no início já começa só com timbale. Aqui, só ele. Esse timbale eu botei o microfone dentro dele. Eu lembro que no dia eu testei das duas formas e acabei gostando mais assim. Microfone no hi-hat. E por aí vai. Bom, além da batera, nessa música nós temos também um instrumento de percussão, que é uma coisa que eu tenho bastante interesse, assim, mas tenho bastante dificuldade de aplicar nos beats, assim, de uma forma que funcione bem. E acho que isso é a dificuldade, é muito de eu não conviver muito com percussionistas e etc. Mas esse aqui é um sample de uma outra gravação que rolou aqui outra vez e eu consegui puxar para esse som. Daí ele rola algumas vezes na introdução da música e enfim. O baixo eu gravei com o meu Moog. Daí esse timbre eu peguei e botei um releasezinho assim pra ele dar uma. Soar meio que nem um 808, né? Bom, daí, assim, o que tem de base durante toda a música é pouquíssima coisa, assim. Tem um piano e um Hammond. Então, de harmonia durante a música, meio que só tem o baixo, o Hammond e o piano. Daí tem o piano que faz a intro também, né? Daí no Raga, o outro teclado que tem. Então, tu vê, comparado às nossas outras músicas, essa música até que não tem tanto teclado assim. Daí no Raga eu botei os hits. Bom, daí de teclados é isso, teclados e percussões. Essa música aqui é uma das poucas do álbum que tem metais, que quem gravou foi o Gian. Bom, eu fiquei bem contente com a sonoridade desses metais aqui, e eu digo que isso tiveram algumas gravações na minha vida até eu chegar num ponto satisfatório. E o principal é principalmente fazer dobras e pedir para o cara tocar forte sempre, tocar muito forte. Então isso para mim solucionou muitas questões de sonoridade, de às vezes contratar alguém para gravar e ficar meio xoxo assim o sopro. E aqui nós temos então o Gian gravou trompete, temos aqui uma voz de trompete, uma voz de sax,
outra voz de trompete e uma voz de trombone. Então, vamos ver aqui, deixa eu só ver o que que é cada voz. Esse trombone faz isso também. Ah, ele faz isso uma oitava abaixo. Então a primeira voz dos metais é isso aqui. Daí isso aqui, essa outra voz de trompete, que é mais grave. E o trombone dobrando ela. Então temos só essas duas vozes. E aí no refrão temos essa cama aqui. E no raga também. Então, para chegar numa sonoridade bacana, nós tivemos ao todo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vozes de metais entre dobras e vozes diferentes, né? Daí na parte dub, tem umas guitarras aqui que o Fabrício, a gente acabou deixando, foi meio sem querer que ficou dessa forma. Eu fui, ele fez uns takes. Daí eu tava gravando com dois microfones e aí teve uma hora que eu fui mudar o take e deixei rolando dois diferentes ao mesmo tempo e eu pensei, olha, pode ser interessante. Daí acabou ficando assim. Então uma das guitarras é gravada com o 421 Sennheiser e o outro e a outra é com o E609 Sennheiser também. Então elas meio que se complementam. Isso junto com esse piano mais dub aqui, que eu gravei dessa forma, assim, tanto que o delay acho que é do próprio teclado e ficou assim, eu acho. E daí tem aqui os samples, que isso aqui é tudo áudios de WhatsApp que alguém nos mandou. Enfim. Agora, para finalizar, vamos falar das vozes. Tá aqui a principal do Caio. Daí nos versos nós temos algumas dobras. Essas dobras foram bem importantes para ajudar a dar um corpo pro verso. Protestos contra teste em animais, a fome no Brasil não para de crescer. Josué de Castro no soneço parecer a pane. E vamos ao refrão. No refrão, nós temos um total de. Deixa eu contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 vozes. Tem uma do Caio. Daí tem três dobras de um backing vocal do Fabrício. Quatro dobras, na verdade. Três da Bibiana. Então, deixa só eu solar aqui para vocês. Bom seria viver só daquilo que se planta. Eu trouxe flores pra você, orgânicas. Bom seria viver só daquilo que se planta. Essa é a primeira voz. Daí a segunda voz já é só da Bibi, que ela gravou três dobras também. Bom seria viver só daquilo que se planta. Eu trouxe flores pra você, orgânicas. E ela ainda gravou um terceiro backing vocal, que é esse aqui mais agudo. Que se planta. Eu trouxe flores pra você, orgânicas.
seria viver só daquilo que se planta. Eu trouxe flores pra você, orgânicas, veganos, vândalos. Bom, então de vozes é isso. E também, com certeza, a gente conseguiu chegar naquele resultado do refrão de botar tanta dobra assim, e chegamos bem onde queria, um refrão bem preenchido. E então, sobre essa música, é isso. Espero que tenham gostado e até a próxima.